Mais uma vez, seus irmãos, a paz do Senhor. Glória a Deus. Quantos ainda querem ouvir Deus falar conosco nesta noite? Diga amém. Amém. Quando eu digo ainda, é porque Ele já falou conosco desde o começo do culto. E tem algo para falar conosco nesta noite. Mateus capítulo 16. Apenas o versículo 17 e o 18 para a gente frisar nesta noite. Respondeu Jesus: bem-aventurado és tu, Simão Barjonas, porque isso não te revelou, não foi a carne, nem foi o sangue, mas meu Pai que está nos céus. E eu também te digo que és Pedro, e sobre esta pedra edificarei a minha igreja. E as portas do inferno não poderão vencê-la ou prevalecerão contra ela. E você diz amém. Amém. Queridos, somos gratos a Deus por estar mais uma noite na sua presença. Primeiramente, eu quero dizer para os irmãos que tudo que eu vou falar aqui, eu me responsabilizo. Amém? Eu me responsabilizo. Que Deus mandar eu falar, eu falo. Queridos, está aqui uma passagem que creio que os amados irmãos já conhecem, de cor e salteado, em que Jesus chegou para os seus 12 discípulos e fez uma pergunta e disse: meus discípulos, vocês que andam por aí, o que é que as pessoas estão falando a respeito de mim? Quem eles dizem que eu sou? Aí um dos discípulos diz: mestre, tem uns que diz que tu és Elias, tem outros que diz que tu és João Batista, tem outros que diz que tu és Jeremias, e tem outros que diz que tu és um dos profetas. Jesus disse: é isso que vocês têm ouvido de mim por aí? É sim, Senhor. Aí Jesus chega para os 12 e diz: e vocês que andam comigo, que estão sempre comigo, que eu sou para vocês? Ah, por isso que Pedro toma a palavra e diz: Jesus, aqueles que diz que tu és João Batista, aquele que diz que tu és Elias, aquele que diz que tu és Jeremias ou outros profetas, eles estão enganados, porque para nós tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Aleluia! Glória a Jesus! Jesus disse: Pedro, és bem-aventurado, ou mais do que feliz, porque quem te revelou não foi a carne e nem o sangue, mas foi meu Pai no céu quem te revelou. E assim como meu Pai falou, eu também vou falar que tu és Pedro. Pedro quer dizer Pedro, em outro significado menor, pedregulhos, pedras pequenas. Mas eles Pedro, tu és Pedro, e sobre esta revelação que tu acabaste de receber sobre o Cristo, Pedro, eu edificarei a minha igreja. Jesus disse: eu edificarei a minha igreja. A minha igreja. Queridos, nós estamos vivendo um dia em tempos em que pessoas têm abrido igreja a roupa.
abrindo igreja a roda. Tem uns evangelistas que de fato abrem igreja para pregar o evangelho e resgatar as almas oprimidas, mas tem uns que abrem porque não tem coragem de trabalhar. Porque não tem coragem de botar uma arma na mão e assaltar, bota uma briga debaixo do braço para enganar os bestas. Então são várias e várias igrejas abrindo. E como saber se a igreja que eu estou é de Jesus ou não é? Jesus, se a minha igreja, como eu vou saber que a igreja que eu estou, eu faço parte dela? Primeira característica que a igreja tem que ter: diz que aqui as portas do inferno não prevalecerão para ela, sobre ela. A primeira característica da igreja de Jesus é que ela vive em constante guerra com o inferno. É a primeira característica da igreja de Cristo. Ela vive em constante guerra com as portas do inferno. Por isso que Jesus disse: a vossa luta não é contra a carne nem contra o sangue, mas é contra as sortes e potestade do inferno. Então o inferno vai se levantar contra a igreja de Cristo. O diabo vai se levantar Pode colocar a lei de Satanás, ninguém vai fechar a
Aleluia. E diz a Bíblia que Faraó viu que não resolveu, apelou para as parteiras hebreias e disse: olha, vocês parteiras, quando for fazer um parto das hebreias, quando você vê que o menino, que é menino, mata ele. Mas a Bíblia diz que as hebreias temeram a Deus e não fizeram isso. E o rei disse: olha, vocês têm que fazer isso. Ela disse: meu rei, não tem como, porque as hebreias, quando a gente chega lá para fazer o serviço, o menino já tem nascido. Não tem como a gente pedir a criança de nascer, e nós não iremos fazer isso. E o povo começou a crescer e a se multiplicar. A igreja de Cristo, ela cresceu, ela venceu em meio a dificuldades. A igreja de Cristo, ela cresce em meio às lutas. A igreja de Cristo, ela cresce em meio às perseguições. Porque, querido, nós somos um povo guardado, nós somos um povo amado por Deus. Aleluia. Diz a Bíblia que Deus falou com o Faraó, disse: Faraó, liberta o meu povo. E Deus fez muitas tentativas e Faraó não queria libertar. Deus disse: não vai não, então eu vou mandar um espírito de morte até a casa de todos. Aleluia. O Egito, o espírito de morte vai dar uma passagem pelo Egito, e aonde tiver o primogênito será morto. Mas a Bíblia diz que Deus disse a Moisés: diz ao povo que coloca, aleluia, o sangue do cordeiro nas umbrais da porta, e aonde tiver a marca do sangue do cordeiro, a morte lá não vai entrar. E eu quero dizer para você que essa morte, esse espírito tem andado no nosso Brasil e tem andado muito, destruído muitas vidas. Mas a casa do crente, na umbrais da sua porta, tem o sangue de Cristo que protege e que livra de todo o mal. Quem crê nessa palavra? Glória a Deus, aleluia. No Salmo 91, no lendo o versículo, diz: praga nenhuma chegará à tua tenda, praga nenhuma chegará à tua tenda. Pode tentar, pode transmitir, pode preparar a emboscada. A Bíblia diz que nada acontece se antes Deus revela os seus servos e os seus profetas. Deus sempre nos dará um escape. Aleluia, Jesus. Deus sempre tem um escape. Querido, aquele que tenta se levantar contra o povo de Deus, é melhor mexer com macumbeiro, é melhor mexer com um leão faminto, é melhor mexer com uma carne abelha do que mexer com o povo de Deus. É melhor brincar com cobra do que mexer com o povo de Deus. Porque está para nascer um homem na terra que consiga vencer o povo de Deus. Está para nascer alguém para vencer o povo de Deus. Está para vencer alguém para destruir o povo de Deus. Está para nascer ainda. Oh, bendito seja o nome do Senhor. Jesus disse: as portas do inferno não vai prevalecer contra a minha igreja. Querido, eu não sei o que tem se levantado contra você, contra a tua família. Eu não sei quem tem se levantado contra a tua vida. Ei, não vai prevalecer não, meu amado. Não vai prevalecer não, porque está escrito: toda ferramenta preparada contra ti não prosperará. E toda língua que se levantar contra ti em juízo, tu as condenarás. Aleluia, Jesus. Oh, Jesus.
Deus abençoou. Quando eu vou amaldiçoar, aqui está abençoado. Não tem como, não tem como. Diga para teu irmão nessa noite: você é abençoado, você é abençoada. Não pode ter um encantamento contra a tua vida. Feitiço não pega no crente. É garantia de Jesus dos Reis, reis. Quem jogar bruxaria para o crente, o feitiço para retorno e acaba com quem fez. Eita glória a Jesus. Bendito seja o nome do Senhor. Você está sentindo esta noite a presença de Jesus? Deixa Deus te usar nesta noite. Deixa a tristeza de lado. Deixa, aleluia, os problemas de lado. Deixa a dificuldade de lado. Estremece o inferno com teu aleluia. Estremece o inferno com teu glória a Deus. Estremece o inferno com as línguas estranhas. Estremece o inferno. Incomoda o inferno com a tua adoração. Quer ver o crente, aleluia, perto do inferno? Nós somos guardados. Nós somos protegidos. Somos protegidos. Vemos vários e vários homens da Bíblia que passaram por dificuldade, passaram por aperto, mas venceram. E eu digo para você também: você também vai vencer. Porque o povo de Deus é um povo que é guerreiro. É um povo que vive em constante guerra. Nós não somos vencedores, nós somos mais do que vencedores em Cristo Jesus. Oh, bendito seja o nome do Senhor. Querido, você não está sozinho. Você não está sozinha. Nós não estamos sozinhos. Há um Deus que vela pelo seu povo. Há um Deus que não tosqueneja. Há um Deus que não dorme. Há um Deus que não cochila, mas está 24 horas olhando para mim e olhando para você. Ele vê quando a gente se levanta, ele vê quando a gente ainda dorme. Aleluia! Ele está vendo onde você está. Ele está vendo onde você está. E a Bíblia diz que há um anjo de Deus ao nosso lado. Todo crente tem um anjo de Deus ao nosso lado. Nós temos um guarda-costa. Nós temos um guarda-costa. Nós temos um guardião. Então fica tranquilo. E fica tranquilo. Porque o diabo pode vir rugindo como um leão. Aleluia. Porque a Bíblia diz que ele, aleluia, vem como um leão. Aparentando como um leão. Mas ele não é leão. Porque Jesus é. Não adianta!
escuta, filho. Você não precisa ter medo de nada, nem de feitiço, nem de macumbeiro. Não precisa ter medo, porque nós somos guardados por Deus. Há uma barreira. Nós somos cercados pelo campo magnético espiritual. Aleluia, meu Deus. Amém? A seta nenhuma inflamada, o diabo vai pegar nos crentes. E o servo de Deus. Quem diz amém? Amém. Nesta noite eu queria louvar o Senhor comigo. Salmo 51. Diz assim: glorificando o nome do Senhor, pela sua grandeza e sua fidelidade. Porque ele é fiel, amém? Amém. Eita glória. Se você pudesse fechar os seus olhos nesta noite. Aleluia. Porque Deus, Ele é fiel em nossa vida. Depois nós estaremos orando nesta noite. Glória a Deus. Adore o seu Deus nesta noite. Porque Ele é digno da mão. Filho de puta mão. Aleluia. Bendito seja o nome do Senhor. Pense a riqueza neste momento. Pense no problema que você está passando, na dificuldade que você tem enfrentado, e veja o quão grande é o teu Deus. Aleluia. Bendito seja o nome do Senhor. Esse pecado foi nesta noite. Onde estava sentado? Thank you.
Pai, nesta noite, estamos na tua presença, Jesus.